A imagem que vemos aqui é a imagem da casa em que Miriam Makeba viveu durante 15 anos, em Dalaba. Miriam Makeba foi uma cantora famosa sul-africana com reconhecimento internacional. Mas a casa representava o exílio em Dalaba. Miriam Makeba é corrida da África do Sul, instala-se em Nova Iorque e pouco tempo depois casa com Stokely Carmichael do Black Panther Party e juntos são corridos dos Estados Unidos. E é nesse momento que Sékou Touré, primeiro presidente da Guiné-Conakry independente, os convida para se instalarem em Conakry, lhes dá as boas-vindas e lhes oferece um terreno para construir a casa onde eles quisessem. E Miriam, que para além de cantora, era uma ativista política e era uma mulher que teve uma carreira de lutar contra o apartheid exemplar, instala-se nesta casa durante 15 anos e aqui vive com a sua família e é daqui que ela gera uma carreira internacional. Esta história também acaba mal, porque o Sékou Touré torna-se um ditador bastante nefasto e ela acaba por abandonar o país com medo, mas para mim a casa era uma espécie de um símbolo do exílio, um símbolo de uma esperança política para uma certa união entre os países africanos e, portanto, muito significante para mim como observadora escultora. E é precisamente a partir da análise da arquitetura da casa que o projeto nasce. Now many is the battle he still had to fight. And many is the family. Neste espaço nós temos um mural na parede, que é a reprodução do interior da casa da Miriam Makeba. E é muito curioso porque a casa em si é um rondável, porque é uma forma até, podemos dizer, quase tradicional africana, mas o interior da casa é pintado e tratado em relevo com uma abordagem típica da zona de Conakry, onde a casa está localizada em Dalaba. São os relevos feitos em linha nas paredes, criando estes padrões que nós vemos aqui. Portanto, é uma forma de entrarmos dentro da casa. E a porta que está representada no mural é a porta de saída da casa. Then one fine day in 1883, gold was discovered in good quantity. Há uma canção específica da Miriam Makeba que eu escolhi para habitar a exposição, que pode ser ligada e desligada conforme as pessoas quiserem, que se chama My Piece of Ground e que é uma canção muito interessante em que ela fala precisamente sobre a história da terra em África, que depois foi usurpada com a chegada dos europeus e com a exploração de minas e etc. E, portanto, a perca de terra. E para mim essa metáfora do africano que perde a sua terra ou da mulher africana que é expelida da sua terra é muito importante e crucial nesta exposição. Uma casa ou um edifício é um objeto imóvel e é um objeto enraizado no terreno. É uma coisa que nós não esperamos que tenha mobilidade. E eu queria desmontar esse objeto para que ele começasse a falar e a significar ou a apontar para a ideia do desenraizamento, de alguém ser forçado a movimentar-se e dos problemas de adaptação e de novas raízes noutros lugares. E, portanto, tive que imaginar uma forma de poder representar a casa para que ela não representasse a imobilidade. Pensar na casa de uma forma como eu a posso desarticular em partes, partes essas que eu escolheria e que seriam partes significantes da casa, e separá-las, portanto, desenraizá-las todas de um sítio e fazê-las voar, fazê-las movimentarem. Eu inventei estes mecanismos de ferro que aludem a mecanismos que se utilizam em guindastes. Se formos, por exemplo, a portos onde estão a ser carregados contentores do cais para o barco ou vice-versa,
vemos estes mecanismos que nos permitem pensar que os elementos, componentes da casa estão a ser transportados, algures. Eles estão em mobilidade, eles não estão fixos em lado nenhum. Esta escultura, particularmente, é a escultura da entrada da casa. Portanto, a entrada da casa tem um alpendre a partir do qual esta parte da componente de madeira é desenhado e ele vai prender ao teto do espaço da Kulturgesta aqui. É claro que não podíamos prendê-lo ao teto artificial, tivemos que fazer um buraco no teto artificial para ir ao cimento real do espaço da Kulturgesta. Mas a ideia é que estes objetos pareçam que estão a movimentar-se e estão a correr ao longo dos cabos de aços e das treliças que estão aqui. A Miriam fala muito da escolha do terreno em Dalaba como sendo uma paisagem muito parecida com a paisagem perto de onde ela nasceu, em Joanesburgo. E, portanto, ela escolhe esse local um bocado para poder revisitar e lembrar o lugar de nascença. E, portanto, a escultura que temos atrás é a escultura da varanda da casa. E essa seria, a varanda é ampla na parte de trás da casa, à volta do rondável, e é onde ela estaria e poderia ver a paisagem que arremetia para Joanesburgo.